Olá, estamos ao vivo de novo. Voltamos para nós tentar a reconexão com a Beth. Vamos aguardar o pessoal chegar e a Beth voltar. Angélica, bem-vinda. Fernanda, bem-vinda também. Hoje a gente vai falar do novo humano. Mate, bem-vindo. Beth voltou. Vamos tentar de novo, Beth. Acho que agora vai, hein? Vamos ver aqui. Oiê! Agora sim! Boa noite! Olá! Seja bem-vinda, minha irmã. Tava bem difícil de eu entrar. Tava, não sei por que o Instagram não estava aceitando, mas agora. Ele me derrubou duas vezes. Derrubou meu vídeo ao vivo, primeira vez que isso acontece. Foi. Mas vamos lá. Pelo jeito tem informação boa para chegar, né? Se tá cortando Pelo é visto, porque já. Se tá cortando é porque já tá muito elevado, né? O algoritmo não suportou o download. Primeiro, você não aparecia para mim ao vivo. Quando eu consegui que você estivesse ao vivo, que eu pedi para entrar, você aceitou e ele me derrubou. Depois, de novo, eu mudei de celular para poder estar aqui. Mas, enfim, gratidão, Matheus, por estarmos aqui mais uma vez. Você é de casa. Agora no seu canal. Bem. É uma honra receber você. Trazendo as informações desses seres de luz maravilhosos que nós amamos tanto, não é verdade? Gente, Alu! Bem-vindos, meus amores. Bem-vindos, maravilha, fico feliz de ver tanta gente conhecida, né? Esse povo que tá aí meio doido que nem a gente. né? Quando eu mudei a egrégora do canal, eu falei, agora só vai ficar os malucos, né? Você sabe que eu falo a mesma coisa quando as pessoas saem dos grupos e tal. Diga assim, gente, grupo e conteúdo que a gente coloca, né? É filtro. Só fica quem tiver. Oi, Paty. Tá ressonando. Então fica quem tiver ressonância, quem não tiver, sai. E, gente, tá tudo certo. Tá tudo bem. Não tem errado. E começando já a falar um pouquinho do nosso tema, né, do novo humano, é justamente isso. Quem tiver conectado com essa energia, ok. Quem não tiver, tá tudo certo. São as escolhas. Uma das grandes características do novo humano é a escolha. O novo humano faz escolhas conscientes. Então, a gente que também está nesse processo reconhece isso e permite que assim seja, né? Respeitando todos e a gente trabalhando em colaboratividade. Eu fico tão feliz. É o tempo de cada um, né? É. A linha de tempo de cada um. E é o que é bom para a pessoa naquele momento, porque muitas vezes a luz, ela também, se ela vier demais para o momento da pessoa, também pode ser desafiador. Porque a pessoa fazer um download de um código de luz, por exemplo, mais do que ela pode suportar, os seres têm essa sabedoria também, porque Sim. o biológico pode sofrer muito, né? E pode entrar em colapso, inclusive. Com certeza. Né? Tem rituais que a gente abre campo também, que acontece em alguns momentos aí, que a pessoa ela não consegue sustentar aquela informação, aquela luz. Então, tudo tem que ter um controle, inclusive a evolução, né? E por isso que os seres, eles têm essa visão um pouco mais ampla do que a gente, né? E eles sabem onde cada um pode ir. Inclusive, os guias dessas pessoas, né? Fazem os desvios, assim, para que elas entrem nos movimentos que são bons para ela naquele momento. E outros são livre-arbítrio mesmo, né? Que tomam a decisão de adiar a sua evolução, não fazer aquilo naquele momento. E também tá tudo certo. É a liberdade que é dada a eles. Fazem isso o que decidirem. Com certeza. Você imagine se nós fizéssemos uma transição planetária com a modificação total dos nossos corpos, com a ativação dos nossos DNAs. Imediato. Imediato.
Não tem Quem condição. conseguiria? Quem conseguiria? A gente levou tanto tempo densificando o nosso corpo e de repente, ah, vai mudar. Não tem como. É por isso que o processo ele é gradativo, né? É o Então, os pior parte. seres, os nossos apoiadores nesse processo todo, eles estão aqui há quanto tempo já? Né? Fazendo um trabalho de base, de base, de base. E agora a gente está dando um passo bem rápido, mas é porque a gente já teve uma base antes. E aquelas pessoas que estão começando, elas estão indo pelo, estão seguindo o fluxo, né? Elas estão sendo puxadas. Sabe quando o carro passa e deixa aquele vácuo, né? Assim, os que chegaram primeiros abriram o caminho e quem está chegando agora, né? Quem está abrindo os olhos agora, está indo nesse vácuo porque já encontra tanta gente falando sobre o assunto e tanta gente colocando material disponível. Tanta Sim. gente já com suas frequências alteradas, né, aumentadas, vibrando mais, a Terra já mudou também. Então, quem está chegando agora já chega num caminho mais aberto, né, mais amplo. E quem chegar depois vai pegar ainda mais, Ainda porque mais. nós ainda temos os novos seres que estão chegando, né, essas crianças que estão chegando e que já Nossa. vêm com outro nível de DNA. É um Então carro de eles estão Fórmula chegando. 1. Eles vêm voando. Vem voando. Então, assim, esses seres, eles quando chegam com essa frequência nova, né, com essa nova disponibilidade no seu próprio sistema, eles vêm para alavancar, né? Para que os pais, os avós, os tios e nós todos, enquanto humanidade, possamos usufruir já desse processo deles Perfeito. de expansão, né? Porque eles já estão muito mais expandidos em consciência do que nós. Mas hoje eu iria falar sobre o novo humano, mas hoje de tarde eles já me disseram que eles iriam falar. Então eu disse, ok, tudo bem. Eles querem trazer as informações. Eles são os seres das estrelas. Então vamos nos permitir receber essa informação que será muito mais esclarecedora, talvez, se, né, do que eu falando com as minhas próprias palavras. Direto da fonte, né? Tirar da fonte isso. Vamos lá, Matheus. Bora. Vamos aquietar aí as pessoas. Vamos respirar. Levar atenção para os nossos corações. Se entregando para receber desse processo. Dessas informações que vão chegar. Se luz é informação, informação também é luz. Então vamos receber essa luz nas nossas células, nos nossos campos. Essa luz que nos leva para os nossos espaços próprios de autorreconhecimento da nossa consciência, permitindo que ela se expanda cada vez mais, acessando os novos espaços que estão aí disponíveis. Amados, é tão bom estar aqui com vocês e poder trazer mais um pouco de conhecimento através das nossas mensagens. Agradecemos sempre a disponibilidade de vocês em nos ouvirem e estarem aqui para receber um pouco mais daquilo que estamos disponibilizando para vocês. Hoje foi acordado que nós estaríamos falando sobre o novo humano. Há uma série de equívocos com relação a essa colocação de novo humano. As pessoas estão pensando que o novo humano é aquele que vai chegar,
As pessoas também estão acreditando que fazer a ascensão e mudar o seu padrão frequencial é sair do planeta e ir para a sua estrela de origem. Neste momento, o processo que se dá aqui no planeta é um processo de ascensão no corpo físico. Vocês estão transcendendo as limitações do seu corpo, fazendo com que várias modificações e transformações ocorram. Muitas dessas modificações e transformações são visíveis, estão muito perceptíveis. Engana-se aquele que acredita que para fazer essa transição precisa sair do planeta. Vamos trazer para vocês agora a memória de que vocês são seres multidimensionais. Vocês têm noção do que é ser um ser multidimensional? Ser um ser multidimensional significa que você pode viver várias realidades conscientemente ao mesmo tempo. Vocês são multidimensional. Entretanto, vocês estão esquecidos desta habilidade que é inerente do ser. O ser multidimensional de vocês está apenas adormecido. Todos esses processos que estão chegando ao planeta, todas essas frequências e energias que chegam das mais altas fontes, que são direcionadas todas pela fonte criadora de tudo que é. Faz essa modificação gradativamente nos seus corpos. Alguns de vocês já conseguem perceber a frequência que existe nos seus campos externo ao seu corpo físico. Vocês começam a perceber que há coisas além dos seus cinco sentidos físicos. Algumas pessoas já têm consciência do que fazem enquanto estão em estado de sono. Têm consciência dos trabalhos que realizam, das ativações e alinhamentos que recebem. E se você ainda não percebe, acalme o seu coração, porque esse processo se dará com todos, cada um no seu tempo. Não tem por que ter pressa. Não tem por que se angustiar. Não tem por que acreditar que está atrasado no seu processo. A nova energia chama para que você olhe para você na sua integralidade e que deixe de olhar para o outro e acreditar que o outro é mais, melhor ou faz mais do que você. Cada um está no seu momento. Cada um está onde deveria estar, onde é possível estar. E cada um caminha nos passos que são possíveis de dar. Há uma certeza apenas: é que vocês, trabalhadores da luz, aqueles que estão despertando ou já despertos, são o novo humano que habitará a nova terra, na nova era, a era da luz da humanidade. Essa transição nunca vista requer de vocês consciência, requer de vocês ancoramento, ancoramento no seu planeta. Percebo que muitos estão perdidos nas suas próprias energias, acreditando que fazer essa transição é apenas estar espiritualmente conectado com as outras consciências. É necessário que haja um equilíbrio, porque vocês estão no planeta. A energia de vocês precisa estar ancorada aqui.
senão vocês não realizam aquilo que vieram realizar. Essa chamada é muito importante. Vocês precisam aprender a se conectar com Gaia. Vocês precisam aprender a modificar os seus chakras ditos inferiores, recebendo deles os impulsos vibracionais da nova frequência. É através deles que vocês vão acessar a criatividade. Não é à toa que existem esses centros magnéticos energéticos nos seus corpos físicos e extrafísicos. Eles não foram criados para nada. Eles não foram criados apenas para que vocês vivessem na terceira dimensão. Eles fazem parte também do seu processo evolutivo. À medida que vocês se transformam, esses centros energéticos e magnéticos também passam por transformações energéticas. E à medida que eles vão se transformando, eles vão gerando um novo tipo de energia. Porque assim como eles recebem a partir desse centro, eles também se conectam com o exterior a partir deles. Quando ativamos em vocês as frequências e os códigos, ativamos o seu DNA e todos aqueles componentes físicos que precisam ser ativados, seus códigos e memórias estelares, os seus centros energéticos sofrem profundas transformações, mas não só os seus centros superiores, todos eles. Todos têm um propósito. Todos têm a sua razão de existir. Não abram mão de nenhuma parte de vocês. Vocês precisam ser seres integrais, estarem inteiros. O seu coração, que é o seu portal para fazer essa passagem, ele se nutre das frequências que vêm de Gaia, assim como das frequências que vêm da fonte. Integrem essas energias no seu coração. Não abram mão de estarem conectados ao planeta. Vejo muito de vocês pedindo por prosperidade, por abundância, por calma, por paz, por equilíbrio nas suas vidas aqui nesta dimensão. Mas estão erroneamente acreditando que apenas abrindo a terceira visão e acessando os seus espaços através do seu chakra coronário é que isso se dará. Vocês acessarão tudo quando estiverem equilibrados em todos os seus centros. Vocês acessarão o próximo estágio evolutivo quando estiverem prontos. Estão muito preocupados em terem visões. Estão muito preocupados em serem canalizadores. Essas habilidades são inatas de vocês. E vocês vão acessá-las. Vocês serão leitores de energia. Então não se preocupem, porque isso é seu. Isso faz parte do arcabouço da sua matriz divina. Busquem a integridade do seu ser, a integralidade de todos os seus centros. Conectem-se com o planeta, recebam do planeta. Gaia já mudou a sua frequência. E ela está contribuindo com cada um, independente de estar se conectando a ela ou não.
Mas se você se conecta, você recebe muito mais. A mesma coisa acontece quando você se conecta conosco. Vocês recebem muito mais do que quando simplesmente não estão conectados. A grande maioria da população está recebendo de forma passiva. Eles estão recebendo na medida em que podem receber. Mas a grande maioria dos que estão aqui, a grande maioria dos que estão despertando e começando a fazer o trabalho da luz, já estão recebendo essas frequências de forma ativa, porque estão fazendo um movimento para que esse recebimento se dê de forma mais ampla, de forma mais profunda, de forma mais consciente. Meus queridos, não tenham tanta pressa. Eu sei que estamos dizendo que o tempo urge. Mas não tem como vocês pularem etapas no seu processo. Vocês precisam começar a estar conscientes de que esse processo é um processo gradativo. Ele se dará à medida que você for se abrindo para as liberações necessárias e para as ativações. Quando você liberar e você ativar, você será alinhado ao seu ser essencial. Cada vez que você se alinha ao seu ser essencial, você recebe mais de você mesmo, da sua própria luz. Você se conecta às suas outras versões multidimensionais que estão espalhadas por este universo maravilhoso e que já vibram em frequências superiores. Então estejam conscientes de que o novo humano é um ser equilibrado. O equilíbrio faz parte da unidade, não da separatividade, não da dualidade. O seu processo se fará a partir do seu coração. O seu coração, a sua ciência já está comprovando que ele é muito mais capaz do que o seu cérebro. Ele emite muito mais pulsos eletromagnéticos do que o seu cérebro, e que ele está apenas adormecido. Este seu centro energético não está no centro do seu corpo à toa. Ele está aí por uma razão, por um motivo, que é conectar você à Gaia e à fonte. Respirem nesse espaço, ampliem a sua conexão com esse espaço, sem esquecer, contudo, que você é um ser integral, que você é um inteiro, você não é uma fração. Passar para uma frequência de quinta, de sexta dimensão requer de vocês muitos movimentos. Mas esses movimentos são suaves, leves. Se você está passando por esses movimentos na dor e no sofrimento, você já pode trazer para a sua consciência que eles não são mais necessários e que você pode escolher passar por isso com tranquilidade. A escolha é sempre sua. Os karmas estão sendo todos dissolvidos e transmutados. Os velhos hábitos de culpa e de julgamento que estão impregnados ainda fazem parecer
que fazem um errado e que precisam ser punidos. Essa visão é uma visão distorcida, que aos poucos está sendo modificada. E nós estamos aqui sempre repetindo para que você possa soltar e liberar tudo isso. Uma vez que esse condicionamento se deu a partir de muitas repetições. Então agora dizemos para vocês, vocês são livres. Aí vocês precisam escolher a liberdade. Vocês precisam escolher estar neste processo com facilidade, com leveza. Descubra em vocês mesmos aonde está o peso, a dificuldade, a dor e o sofrimento. E conscientemente, faça um movimento de liberação. Se sentirem dificuldades, peçam por ajuda. Vocês já são tantos. Já podem se ajudar mutuamente. Não há mais lugar para competitividade. Não há mais lugar para o drama, a vitimização. Os espaços novos que se abrem são os espaços da felicidade, da paz. São os espaços de um coração tranquilo. Os espaços de viver harmonicamente em comunidade, os espaços de abrirem seus corações para tudo aquilo que toca o seu ser como verdade. Queridos seres de luz, nós amamos vocês. E vocês sabem que a nova dimensão os aguarda, como os novos humanos que são, que estão em plena transformação para habitarem a nova Terra, que estará numa frequência nova, assim como vocês, os corpos de vocês. Estão sofrendo, não sofrendo, estão passando por muitas modificações intensas para se ajustarem às novas frequências, que de outra forma, com esses corpos que têm hoje, não conseguirão vibrar na frequência cristalina da luz. Eu sou Antara e venho de Andrômeda, juntamente com os meus irmãos das Pleiades, de Arcturus, de Sirius, de Lyra, de Vega, de Vênus. Todos nós estamos a trabalho no comando estelar da luz e falamos com vocês. Trazendo aquilo que para nós está tão claro, mas para vocês ainda está embotado por estarem imersos na frequência da terceira dimensão. Agradecemos estarem aqui e nos ouvirem com amor, com dedicação. Gratidão. Gratidão, gratidão.
Que linda informação. Essa é a Antara. Ela é uma fractal minha. Que está em Linha Andrômeda. Nas sessões energéticas, ela já deu algumas comunicações. E eu sinto que toda vez que eu dou uma comunicação dela, eu fico assim, tocada de tanto amor. Preenche realmente com um amor desconhecido pra gente aqui nessa dimensão. Um amor além, né? São pedacinhos nossos, né? É como a gente fala, né, Matheus? Nós somos seres dimensionais, eles estão trazendo isso pra gente. E falando tanto, e repetindo tanto, né, para que a gente possa assimilar. As informações que eles trazem são informações lógicas, mas que às vezes a gente não consegue absorver. Né? A gente não consegue absorver pelas nossas próprias limitações aqui. É como uma criança, né, que está aprendendo o beabá. O professor tem que repetir, repetir, repetir. Ensinar a letra, ensinar a desenhar a letra, né? Depois juntar as letrinhas para formar as sílabas, depois as palavras, depois as frases e assim por diante. A gente está no beabá. Então, o que eu vejo assim, é a gente se cobrando demais, né? E não vivendo o processo. Sim. Porque a gente está na cobrança, a gente quer que a gente seja mais do que a gente tem condição de receber naquele momento. Né? E assim, a gente quer estar todo aqui. Não, eu tenho que me conectar, eu tenho que me conectar. Gente, conecta com Gaia. E conecta com a fonte. Isso é super importante. Outro dia eu estava explicando para as pessoas como é que a gente faz essa conexão, né? De levar a energia para baixo, conectar com Gaia, receber de Gaia, trazer para o coração, depois levar para a fonte, receber da fonte, trazer da fonte, integrar no coração. Esse é o processo. É conectar com Gaia e conectar com a fonte. Só que a gente precisa integrar no coração, porque é o coração que vai abrir, expandir e permitir que a gente faça a transição. É através dele que a gente vai fazer a mudança. É o quê? Eu tive uma experiência muito linda relacionada a isso. Sim. Quando eu fiz um rezo xamânico na energia dos arcturianos. Eu comecei com eles e aí a gente subiu lá em cima. Eu canalizei, eu trouxe as informações. E depois, quando a gente finalizou essa parte deles, a gente desceu para músicas de terra, né? E fez o processo todo, assim. E nesse meio tempo, atrás de mim se formavam todas as egrégoras. Desde os seres que trabalham aqui na terceira densidade, na quarta densidade. Aí vinham os seres estelares, aí vinham os arcanjos, mestres ascensionados. Todos vieram atrás de mim, assim. E aí eu vi as duas energias se entrelaçando. E como se eu ficasse completo, assim, tá? Pof, fez um movimento de completude, assim. E eu me senti com uma força, uma plenitude, assim. Depois, andando por todas as energias, eu me sentia no centro. Foi muito lindo. Aí eu via yin e yang, eu via positivo, negativo, masculino, feminino. Todas as dualidades se integrando dentro de mim. Foi muito lindo. Foi muito lindo esse processo. Eu venho passando por esse processo de unidade e é maravilhoso. É maravilhoso. No início da conexão, a gente acha que é uma coisa, né? Ou a gente acha que é outra. Mas o resumo da obra é a soma de tudo, de todas as energias. Porque a gente integra todas as nossas partezinhas. Né? Inclusive as nossas sombras, né? E sim, a gente precisa integrar também. É outro ponto, né, Matheus? Que as pessoas
Nós todos, né? Não são pessoas separadas de mim, não. Somos nós todos que estamos no processo. A gente acredita que as nossas sombras precisam ser ressachadas. Não, elas precisam ser integradas, né? A gente precisa olhar para elas, a gente precisa reconhecer essa nossa parte, que ela existiu, né? Ela existe, A gente porque em precisa das algum pessoas. momento, a gente precisou, né, se separar dessa parte nossa para sobreviver. Então, assim, é um mecanismo de defesa que nós seres humanos temos. Aquilo que machuca, a gente põe no canto, né? A gente tira, então a gente se fraciona, a gente se dualiza, né? E agora, nesse momento que a gente está juntando tudo, foi muito linda aí essa imagem que você trouxe, e agora eu trago a imagem da gente trazer as nossas sombras aqui, né? Que a gente precisa integrar elas todas. Quando a gente integra aquela nossa parte que era dor e sofrimento, a gente consegue trazer para o nosso coração. E quando a gente consegue trazer isso para o nosso coração e reconhecer, ela começa a fazer parte da gente, a receber da frequência da cura. E aí ela deixa de ser sombra e ela passa a ser luz. Sim, e aqueles sofrimentos e aquelas questões que ressoavam com aquilo cessam. Porque muitas vezes a gente nos incomoda, a gente sofre, a gente sente com energias mais densas, porque a gente ressoa uma partezinha nossa. E depois que ela é integrada, a gente vira essa chave. A gente anda por esses locais ou se conecta com pessoas que estão vibrando numa outra densidade, e ao invés dessa densidade nos afetar, a gente ilumina o outro. Isso, com certeza. Então, esse é um movimento que define, sim, lindamente a ascensão, é acender todas as nossas partezinhas. Com certeza absoluta. A gente vê muitos trabalhadores da luz hoje, é porque assim, a gente está nesse, digamos, métier de canalizadores e tal, a gente recebendo essas mensagens, mas tem muito trabalhador da luz que não é canalizador. Mas que você olha para aquela criatura e você vê que aonde ele está trabalhando para a luz. Né? Uma vez eu fui fazer um curso desses online, né? De meditação com José Roberto Marques. Né? Ele é coaching, né? Tem uma, acho que é a Sociedade Brasileira de Coaching, uma coisa assim. E aí eu fiquei irritada no início. Isso tem um ano e meio, mais ou menos. Um segundo. Um segundo, um Não segundo. encontrei isso na biblioteca do app Apple Music. Você pode me Procurando pedir no para Google. reproduzir uma estação É o de rádio Mac. para usar um app específico? Eu não sei como é que desliga isso. Pronto. É o robozinho do Mac. E aí, quando eu ouvi o trabalho dele, ele disse: esse cara está trabalhando para a luz. Ele está pegando aquelas pessoas que estão na empresa, que estão trabalhando, né? E que não é esse povo que a gente diz doido como a gente, né? Não, ZTzinho. E está levando clareza para esse povo, sabe? Sim. Está levando um outro nível de consciência, de esclarecimento. Por exemplo, os cientistas, né, que estão trabalhando aí a neurociência, a física quântica. Gente, eu olho para esses caras e vejo quanto esses caras são contribuição. Né? Eles estão trabalhando com lógica, né? Mas eles acessam o potencial deles próprios, a sabedoria deles, né? Para buscar esse caminho e trazer essa resposta para a gente. O Greg Braden, eu gosto muito de falar dele, porque para mim ele traz assim uma mensagem excepcional, que ele fala da integração da mente e do coração, e de que você realiza. Ele tem um livro chamado Matriz Divina, né, que a gente já estudou lá no Clube do Livro, mas que a Maravilhoso. gente tem estudado antes também, onde ele fala disso, né? Ele tem um outro também que é o Efeito Isaías, e tem um terceiro que é a forma O código de antiga Deus. de orar, o código O de código Deus, de que Deus. é a forma antiga de orar, uma coisa assim. Gente, é um manancial de conhecimento espiritual, Profundo. né? Então, a gente estava estudando também o nome dele, Joseph. Peraí, esqueci o nome Murphy? dele.
aquele mudando o hábito de ser você mesmo e como se tornar sobrenatural. Esqueci o nome dele, estou vendo ele na minha frente. Aquele cara, né? Ele fala que ele faz uma meditação e ele tem experiência transcendental. O cara é cientista. Sim. Sabe? E está trazendo para gente como é que o nosso corpo reage, funciona. E ele diz assim: olha, a sua mente, né, de tanto repetir, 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 faz com que o seu corpo crie reações que, quando ela não pensa naquilo, o seu corpo leva ela a pensar. Por quê? Porque gera aquela substância química a qual ela já estava condicionada, ela estava viciada, né? O corpo estava viciado. Aí você está mudando uma sinapse, criando uma nova sinapse, mas a sua sinapse antiga ela está muito fortalecida pela repetição. Aí o seu corpo, é como se o seu corpo tivesse com abstinência daquele pensamento. Aí ele gera aquela substância para que... Joy Dispenza, é isso mesmo, obrigada, Lu. Aí o corpo gera a substância para que o seu corpo reaja e tenha aqueles pensamentos para o corpo se nutrir de novo daquela mesma substância. Porque a gente, toda vez que a gente muda o nosso padrão de pensamento, a gente muda a qualidade da substância química que a gente está gerando no nosso corpo. E aí a gente quer fazer uma transição planetária assim? Não, a gente precisa descondicionar tudo para poder estabelecer uma nova frequência. A gente precisa aprender a mudar da mente para o coração. Isso não significa que a gente vai rasgar a mente e jogar fora, senão ela não tinha propósito nenhum, né? Nada que é criado é sem propósito. Mas assim, a gente precisa alinhar os dois. Conectar. Conectar, né? Fazer esse alinhamento entre eles. E começar a agir a partir do coração. Então, quando alguém me pergunta assim, o que é que você acha que eu devo fazer sobre isso, isso, isso? Eu não acho nada. Quem tem que achar é você. A partir do seu coração. Entendeu? Siga o seu coração. E a gente sente, né, Beth, porque quando a gente vai tomar qualquer decisão, o nosso corpo, ele fica ou leve, ou fica pesado, ou se contrai. Tem um espaço da glândula timo, que fica ali pertinho do coração, que quando você vai tomar uma decisão, geralmente que não vai ser boa para você, ela fica presa ali, ela dói, ela começa a vibrar, né? Então, tu consegue sentir exatamente se aquilo vai ser bom ou não para você. Sem falar da intuição, da telepatia, das informações que você consegue receber se você começar a se abrir e confiar na sua intuição. Você sabe que a glândula timo, ela nasce com a gente aberta e com o tempo ela fecha, né? É como se ela murchasse. E quando a gente ativa, ela começa a se abrir, né? Ela é uma glândula que faz parte do chakra cardíaco. Né? Então, tem pessoas que estão com ela tão fechada que não aguenta nem tocar nisso aqui. Eu recomendo, né, que você dê batidinha no seu timo todos os dias. Eu tinha o hábito de fazer isso durante o banho, né, durante muito tempo. Eu ativava o meu timo todos os dias pela manhã, quando eu acordava. Né? Felicidade. Você sabe, eu tive uma época na minha vida em que eu tinha dores na pele. Você já sentiu dor na pele? Só quando queimou. Eu tinha dor na pele. Eu não aguentava pegar na minha pele. Tinha lugares do meu corpo que eu não aguentava tocar na minha pele. Nessa época, eu ainda não estava consciente desses processos todos. Eu fiz um tratamento de acupuntura. E ela me indicou que eu bebesse muita água. E hoje eu estava lendo num post do... Qual é o nome dele? Henrique Gasparetto, onde ele trazia uma mensagem, uma canalização, já não me recordo, mas ele falava sobre o sol e ele falava sobre um dos sintomas, que é a desidratação do corpo. Aí a gente vai ligando os pontinhos todos, né, e a gente vai vendo da importância da água, principalmente quando a gente faz os processos energéticos.
Que é isso que eles dizem: bebam água, bebam muita água, mantenham-se hidratados. Né? O que que isso quer dizer? Né? A energia está entrando, a gente tem um campo eletromagnético, né? O nosso corpo é 70% água. A água no nosso corpo, ela é um veículo, né? A água Então, carrega informação também. isso, entendeu? Então, se Interessante. você recebeu novas informações, né? Novos códigos, nova frequência, é necessário que ela circule pelo seu corpo. Então, você não pode se dar o luxo de não beber água, você precisa beber água. Informação precisa chegar nas células, né? Isso. Porque assim, sabe? Na hora que a gente está recebendo a frequência, ela está chegando no nosso campo, né? Está chegando no nosso corpo. Mas ela leva um tempo para se ajustar, né? Então a gente precisa. É por isso que a gente também diz assim: dê um tempo para integrar a energia. Não sai de um processo energético e sai correndo para a vida, para a balada, para o bar. Não, dá um tempo para o seu corpo integrar aquilo. É necessário. Nem fazer Aquela uma em energia cima da outra, né? Fazer uma em cima da outra também. ela precisa de um tempo, né? E a gente precisa desse tempo no nosso corpo. Isso é muito importante. Você sempre fala sobre as sessões também de não fazer muito, né? Fazer a Assim, sessão as de um dia, daí sessões, fazer o outro, fazer duas, três vezes ao dia, né? Tem que ter esse cuidado. a gente precisa ter discernimento, né? O que que acontece com canalizações? Existem diversos tipos de canalização. Existem canalizações que eu posso dizer que são informativas. Elas trazem frequências, sim. Elas trazem códigos, sim. Mas elas não são processos, como eu posso dizer assim, incisivos, né? Cirúrgicos. E existem processos que eles são cirúrgicos. É, ele vai lá na célula mesmo, inclusive em algumas sessões eles dizem que vem com bisturi, que estão lá abrindo, que você está na maca, sabe que você está sendo operado, que você está com assistente do lado. Essas sessões, elas são muito profundas. Muito profundas. É como se a gente fizesse uma cirurgia mesmo física. A gente precisa de um tempo para cicatrização. A gente precisa de um tempo para que aquilo se restaure. Então, essas sessões são aquelas que eu digo assim, gente, não faz uma em cima da outra. Porque às vezes na agonia a pessoa fez de noite, já quer fazer de manhã, já quer repetir de noite, não faz isso com você. É igual ficar cortando o corpo, né? Corta o corpo um dia, daí corta no outro de novo e vai cortando. Então, assim, Seria no dá mesmo um sentido. tempo. Se a sessão for tipo, se a canalização for tipo a de hoje, ela é muito leve. Né? Tem informação. As frequências que chegam são frequências de amor, frequências de luz, frequências de paz, entendeu? Tá ativando o seu campo energético nesse aspecto. É diferente de processos que você é deslocado para a nave, né? E recebe ativações vibracionais, né? Às vezes eles levam, colocam lá na maca e fazem os feixes de raios, né? Então, assim, às vezes eles cortam os ligamentos, né, de memórias. Então, assim, esses são mais intensos. A gente precisa respeitar o nosso corpo para que ele tenha tempo de integrar tudo isso, né? Afinal de contas, são processos curativos. Agora, quando a gente recebe uma mensagem de Mãe Maria, uma mensagem de Sananda, dos mestres ascensionados, são coisas mais Amorzinho. lindas, tocam muito profundamente o nosso coração, abre o nosso cardíaco, né? Mas não foi lá, né? Então, assim, é necessário que a gente tenha discernimento. É por isso que eu sempre repito para as pessoas: não fiquem fazendo as sessões repetidas, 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 quando elas forem dessas mais intensas, né? As sessões são gravadas para quê? Para que a pessoa depois possa ouvir. Então, no momento em que você está recebendo, viva a experiência. As sessões, elas não são as canalizações. Quase todos os canalizadores, eles são breves nas canalizações, né? Não dão canalizações de 1 a 2 horas, né? Então, assim, você vive ali o processo da experiência.
E depois você vai lá ouvir cognitivamente o que é que está se dizendo. Mas naquele momento que você está recebendo, receba. Viva a experiência. É ali que você expande a sua multidimensionalidade. É aí que você começa a ter consciência dela. Essa entrega de permitir viver essa experiência além do mental. Isso. Porque se você ficar totalmente concentrado em entender a mensagem, você Não pode vi. bloquear maiores aprofundamentos, maiores trabalhos no seu subconsciente, maiores trabalhos no seu campo energético. E eu tenho trabalhado muito essa entrega, esse processo de receber, de ficar passivo ao movimento terapêutico, né? E eu tenho tido experiências muito boas, assim, quando eu consegui aumentar a minha capacidade de me entregar. Sim, E é isso mesmo. é muito importante esse processo para vocês que desejam participar desses movimentos, para vocês que desejam fazer essa transformação. Quando você for participar, se entrega, né? Isso. Confia. Só saiba que quem está conduzindo a espiritualidade são seres de luz. Então, você está seguro. Mas o Agora eu vou. ego, ele quer controlar, o ego, ele quer saber o que está acontecendo, ele quer ver, ele quer ter a admiração dos seres mexendo, ele quer ter todo o controle da situação. E o nosso maior desafio é ter essa entrega, ir além, né? Soltar, para que a coisa possa acontecer de forma mais profunda. Isso. Agora, fazendo um adendo aí ao que você colocou, é importante que a gente esteja atento que tipo de energia a gente está se abrindo para receber. Também tem Né? isso. Porque, assim, não são todas as pessoas que estão trabalhando dizendo que é para a luz que estão trabalhando para a luz. Né? Então, assim, como que você identifica? Lhe deu medo? Não vai. Ele apertou o coração, não vai. Frequência. Não tocou você como verdade, não vai. Não faz aquilo que não está leve para você. Seu corpo Só sabe. vai naquilo que toca o seu coração. Aquilo que ressoa para você como verdade. Os trabalhadores da luz, efetivos, eles estão a trabalho da luz. Eles não estão a trabalho da pseudo-luz. Percebe a diferença? Então, existem muitas vezes palavras muito bonitas que, no fundo, lhe leva para um espaço de desconforto. De medo. Aí o que é que essa mensagem está acionando em você? As frequências da terceira dimensão. E aí você fica presa nessa frequência, porque você toma aquilo como verdade. Mas por que você está condicionado às histórias da terceira dimensão? Mas se você ouvir com seu coração, você vai identificar. E há um movimento que quer que você continue absorvendo as velhas energias. Justamente. Então é Então, preciso assim, ter esse cuidado. é importante. Se você não tiver leve, se você não tiver confortável, não faça. Não faça. Se tiver alguma mensagem subliminar, né, que leve para outro espaço, que não seja da expansão, que não seja da luz, que não seja do amor, que não seja da colaboratividade, que não seja da unidade, não vá. Não vá. Siga o seu coração. Siga o seu coração. Eu recebi uma mensagem do Yoronash sobre isso essa semana, inclusive. A Kiara, né? Quando a gente liga para a Kiara, a gente fala: "Oi, Kiara, tudo bem?" Ela fala: "Calma aí, tem uma canalização para você." A Kiara é muito assim, né? A gente vai conversar normal com ela, ela começa a canalizar. E aí ela trouxe o Yoronash, uma mensagem muito linda, uma pergunta que eu fiz para ela. Fiz a pergunta para ela, falou: "Calma aí, alguém quer falar com você." Aí ele trouxe justamente isso. Né, do movimento que eu questionei sobre um lugar que eu queria ir, um evento que eu queria ir. E ele falou: "Se você já sentiu no teu coração, se você já sentiu dúvida, é porque não é. Porque senão Justamente. você não teria dúvida."
Você não nem me perguntaria, né? Já teria certeza de que você deve ir. Então, isso. Sempre que a gente entra na dúvida é porque tem algo aí, né, que precisa ser... Isso. Às vezes é armadilha, às vezes tem algo colocando você em dúvida para você também não fazer um movimento. Mas também tem, às vezes, viu, Matheus? Não é para você fazer naquele momento. É mais adiante. Às vezes você não está preparado para aquele tipo de energia ainda. Então, você adia um pouquinho, sabe? Por exemplo, eu queria muito fazer o curso de frequência de brilho. Eu senti o chamado. Eu ouvi falar de frequência de brilho há mais de 20 anos atrás. Eu nunca senti o chamado. Um dia eu fui lá e fiz um maná, porque uma colega montou um grupo e tal. Fui lá, não sabia nem o que era, mas eu fui. Fui feliz, estava satisfeita, né? Ainda levei meus filhos junto. Pronto, lá fomos nós. 10 anos depois, eu senti o chamado para fazer o nível 1 da frequência de brilho. Só que eu estava lá em Portugal e não conseguia, né? Chegou a pandemia e eu não conseguia conciliar as minhas vindas ao Brasil com o curso de frequência de brilho, que estava muito espaço por conta de todo esse processo. Tudo bem. Aí eu relaxei, disse ok, na hora que for para ser, vai ser. Pronto, venho eu de volta para o Brasil, decidi me mudar para Alagoas. Não é que me apareceu o curso de frequência de brilho na Paraíba, eu fui de carro. Off. Tava aí. Então, assim. A gente tem, às vezes, o movimento de forçar algo, né? Não, mas é porque eu quero, e não vai. Não vai, mas eu quero, e não vai. Mas precisa entrar no fluxo. Entrar no fluxo. Não tem outro caminho. A gente precisa aprender a entrar no fluxo, a seguir o coração, a entrar no fluxo. A gente precisa aprender a distinguir as coisas. A gente precisa aprender a fazer as escolhas pelo coração. Gente, esse processo da gente fazer escolha pelo coração não é tão simples. Porque a gente diz assim às vezes, eu sou só coração, eu não tenho razão. A gente, nesse caso aí, a gente não é só coração, a gente é só emoção. É diferente. Nós fizemos uma sessão que é... Eu não sou as minhas emoções, eu sou uma centelha divina. Justamente para a gente desidentificar isso. Eu não sou minhas emoções. Então, assim, quando eu ajo pelo coração, né, que eu estou ali... fazendo um processo em que eu não levo o outro para um espaço de luz, digamos assim, mas que eu estou alimentando determinadas frequências que ainda são da terceira dimensão, né, da velha energia, eu não estou agindo com o coração, eu estou agindo com a emoção, é diferente, completamente diferente. O processo de abertura do coração é um processo interno energético. A gente vai escancarar o coração. Mas a gente precisa ir abrindo ele, percebendo as coisas. Abrir o coração não significa a gente não enxergar o que está à nossa volta. Nem ser o bobo da vez. Nem se deixar lesar pelo outro. Não é isso. Sabe? Não é, porque eu abri meu coração, eu vou olhar todo mundo como se fosse um anjo de candura. Não é isso. Nós estamos na terceira dimensão, nós estamos indo para a quinta, nós estamos na terceira dimensão. E pelos condicionamentos que nós temos, nós ainda criamos situações que nos deparamos com determinado tipo de pessoas. E a gente, ao abrir o nosso coração, a gente começa a reconhecer. Reconhecer não é julgar. Entendeu? Reconhecer é você identificar a situação. E você olhar para o outro e ver que o outro é luz igual a você. Mas o outro está dormindo. Ele está adormecido. Ele ainda não acessou a centelha divina dele. Essa é a diferença. Você já está acessando a sua. E ele não. Mas isso não significa, né, que a gente vai deixar ele roubar. Que a gente vai deixar ele passar a perna. Que a gente vai fazer, né, papel de bobo da história. A gente só não vai entrar no conflito. Né? A gente não vai se vingar, né? Mas
às vezes essas situações acontecem justamente para a gente se ver no processo, né? Às vezes é um espelho, né? E às vezes, como a gente ainda está em provas e expiações, a gente não passou ainda definitivamente para a regeneração, né? Às vezes é uma prova que a gente ainda está criando ali para a gente. Quanta coisa a gente ainda gera em ciclo na nossa vida, apenas para a gente se provar. Mas aí é papo para outra hora. Sim. Eu nem sei com o que a gente já está falando. A gente já passou de uma hora. É muito assunto, né, Matheus? É muito, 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 muito. Tem muito para a gente falar, tem muito trabalho a ser feito ainda. Sim. Estamos aqui abertos a isso, né? E estamos no comecinho, né, do movimento. Sim. Aí eu vou aproveitar e vou pedir para as pessoas que estão aqui passar essa live para outras pessoas. Para aquele amigo que você gosta, sabe? Para aquela pessoa que precisa ouvir isso, que precisa se reconhecer no seu próprio processo. Tem muita informação interessante. Só apertar no compartilhar, você já está fazendo um trabalho da luz. Justamente. Então, é isso. Muito bem. Beth, muita gratidão. Gratidão, querida. Né, do ser gratidão, das gratidão, gratidão. Já me considero parte do Ser das Estrelas agora. Não, você já é o Ser das Estrelas. Ganhei um presente de ter um programa semanal. Isso, o Matheus está lá no nosso canal do YouTube, Ser das Estrelas, com um programa semanal, toda terça-feira. Quem não assistiu, vai lá, já temos dois programas do Portal de Arquituros. Então vai lá, se inscreve no canal. Assiste os vídeos todos, tem muita coisa lá, tem canalização, tem live com Kiara, com o Matheus, com a Marise, com a Sandra. Sandra também tem um canal, tem um programa lá, que é Elevando a Frequência, que ela dá dicas de tudo, de meditação. O próximo vai ser sobre o Ho'oponopono, atualização do Ho'oponopono. Então, assim, tem muita coisa lá interessante, gente. Tem as conexões com Gaia, com a Mãe Maria, tem conexão com o Eu Superior. Né? Então assim, sem a conexão com o sol. Então assim, nós temos muito material lá que pode ser de muita serventia para vocês e que vocês podem aproveitar e passar para outras pessoas, pessoas que estão num processo de despertar e ainda não sabem para onde seguir, não sabem aonde encontrar conteúdo confiável. E a gente está movimentando o canal para a gente conseguir chegar no movimento da gente conseguir fazer lives. Então a gente precisa atingir 1.000 inscritos, né, Beth? Então, quem puder compartilhar também, pedir para que as pessoas se inscrevam no nosso canal, apoiar esse movimento para a gente conseguir fazer essa expansão maior, também é muito importante para nós, né? Quem puder falar para o pai, para a mãe, para o irmão aí, segue, inscreve lá no canal, para a gente conseguir chegar nesse ponto e depois dali a gente vai explodir. Matheus, está chegando tanta coisa para eu fazer nesse canal que eu não dou conta. Eu não dou conta. Coisas ao vivo. A gente vai movimentar. Vamos chegar lá. Gente, pessoal, ajuda a gente, tá? Que todo mundo que assistir aqui vai lá e já se inscreve. E fala pra galera se inscrever pra ajudar a gente a chegar nessa meta. Porque vem muito trabalho da luz através disso. Então você que vai estar apoiando isso também está fazendo mais um trabalho da luz, que é permitir simplesmente que a gente tenha espaço lá no YouTube para que a gente possa trabalhar. É só isso que a gente quer, para poder expandir esse nosso movimento. Tá bom, pessoal? Sim. Outra coisa, amanhã a gente tem live com a Marise e Dalino lá no meu canal. Maravilhoso, maravilhoso. E na próxima semana vai ser a Kiara, o Matheus e eu. Nossa, então vamos de trio. Dose tripla, galera. Dose tripla, vai ser incrível, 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 incrível. Com certeza. Então, amores, gratidão. Matheus, gratidão. Gratidão ao Comando Estelar da Luz que está com a gente, aos seres das estrelas e seres de Gaia, né? E toda a nossa equipe, né? Esses seres maravilhosos que estão conosco, nos trazendo sempre mais consciência. Gratidão, gratidão, gratidão. Alguém falou aqui? Que bom! Hoje eu fiz um atendimento e a minha querida está aqui dizendo que ela conseguiu, enfim,
um cochilo reparador com um bebê que não tinha há meses. Uau, que lindo. Então, isso é que vale a Parece. pena quando a gente, né, está trabalhando, receber esses feedbacks. Gratidão, E coisa gratidão, gratidão. simples, né, gente? Mas que faz muita diferença na vida de alguém. Com certeza, com certeza. Beijo no coração. Beijo, até. Até, gente. Tchau, tchau.